Simbora, nossa semana tá começando, Ronda Geral tá esquentando. Vocês vão ver o que está aqui hoje. Surpresa desagradável. Lanchonete de bairro nobre alvo de arrombamento. Quando o dono faz a ronda, se depara com um ladrão escondido e começa a luta corporal. Ele tava com a chave de fenda, na verdade, eu consegui desarmar ele. O sangue ferveu mesmo, aí eu pude mobilizar ele, ele apagou. Deu tempo do pessoal subir lá em cima pra me ajudar. Se deu mal. Bandido tenta assaltar motorista em Ponte e acaba sendo surpreendido pela reação da vítima. Polêmica. O Ronda quer saber, você é contra ou a favor da descriminalização da maconha? O assunto divide opiniões. Tem isso e muito mais. Já estamos no ar. Ronda Geral. Oferecimento MRV 4004-9000. E Mercadão Moda Infantil, crescendo com você. Boa tarde, Espírito Santo. Bem-vindo. Mais uma semana começando juntinhos, né? Pois bem, vocês viram aí, eu já peço a participação de vocês na nossa fanpage, facebook.com/Ronda Geral. Super fácil, curte lá e dê sua opinião sobre a descriminalização da maconha. Vocês são contra ou a favor, gente? Será que o nosso Brasil tem estrutura para liberar aí, mesmo que com regras? Pois é, o que importa é que a gente está discutindo e a sociedade tem que participar desse momento polêmico. Mas bora começar o Ronda, gente? Primeiro, enquanto vocês comentam lá, falando da ação do proprietário de uma lanchonete, ao descobrir que o comércio dele estava sendo alvo de um bandido. Primeiro, ele acionou a polícia, que não fez a revista no local, que deveria fazer aquela ronda básica, né? Então, o jovem de 27 anos, ele decidiu procurar o criminoso. Ele mesmo foi lá no lugar onde estava sendo arrombado e encontrou o bandido, o ladrãozinho no telhado. É mole? Vamos ver essa história no LED. O proprietário da lanchonete ficou com ferimentos pelo corpo. No cotovelo e na perna, o resultado da luta com o bandido. Era por volta das 4h30 da manhã, quando o comerciante, que tem 27 anos, foi informado que um assaltante tinha entrado na lanchonete. Depois de invadir a lanchonete, o criminoso ainda pegou cerca de R$300 do caixa. Ele percebeu que alguém entrava na loja e subiu para o telhado. Lá se escondeu atrás da caixa d'água. Eu cheguei lá no local do restaurante, por volta das 4h30, a viatura já estava lá. A gente subiu no restaurante porque estava fechado, a gente percebeu que o assaltante tinha entrado pela porta dos fundos. E vasculhamos o local e nada de... tinha ninguém. Fizemos um boletim de ocorrência, os policiais foram embora. E eu junto com segurança lá, percebemos que não tinha para onde o assaltante fugir. Eu mesmo subi no telhado atrás dele e encontrei ele atrás da caixa d'água. Lá no alto, vítima e criminoso entraram em luta corporal. Segundo o comerciante, o suspeito estava com uma chave de fenda. Por pouco, ambos não caíram do telhado. Lá em cima, né, ele estava com a chave de fenda, na verdade, eu consegui desarmar ele. E apoiei ele no meio fio lá em cima, pedindo ajuda de alguém lá embaixo. Só que nessa aí ele tentou me jogar lá embaixo, foi aí que eu... O sangue ferveu mesmo, aí eu pude mobilizar ele, ele apagou, deu tempo do pessoal subir lá em cima para me ajudar. O suspeito foi socorrido pela polícia militar e levado para o Hospital São Lucas em Vitória. Ele teve apenas escoriações no rosto. O jovem se identificou para a polícia como Rainer Rodrigues Cruz de Jesus, de 18 anos. Disse ainda que veio de Minas Gerais há quase 2 anos e que é morador de rua. Essa funcionária pública afirma que no bairro existem várias pessoas na mesma situação que ele. A Praia do Canto agora ficou um bairro perigoso. Na hora que você vai entrar na garagem, tem que tomar cuidado na hora de entrar, fechar o portão, se tiver alguém por perto. A lanchonete fica na rua Joaquim Lírio, na Praia do Canto, em Vitória. Mas apesar de estar na região do Triângulo das Bermudas, uma área considerada nobre, em apenas 4 meses de funcionamento já sofreu pelo menos 2 assaltos. Fica muito triste, a gente já paga segurança noturno, vocês vêm para dar essa assessoria pra gente, mas não tem como. Então a Praia do Canto... Então, um bairro que as pessoas pensam, é um bairro chique, é um bairro chique.
mas precisa ser mais... não tem policiamento. Praia do Canto é a mina da bandidagem, né? Porque é bairro nobre, o metro quadrado mais caro. Mas as pessoas também têm que entender que oferece comércio. É o chamariz do turismo do Espírito Santo, né? E aí tem que ter um comprometimento, a gente, com a segurança, como qualquer outro bairro, independente se é periferia ou não. O que eu destaco é o seguinte, que além de ter acontecido esse arrombamento, que foi, assim, um absurdo, vai me desculpar, mas tem que fazer o trabalho por inteiro. Entendeu? Não dá para fazer o serviço pela metade. Então, se policial, independente de quem seja, se é civil, se é militar, vai fazer qualquer procedimento de checagem, investigando o que aconteceu dentro daquele lugar, como que o bandido entrou, atender a vítima, vai dar um confere. Vai lá ver, fazer uma ronda, né? Para ver, talvez, se o bandido deixou cair um celular, alguma pista, algum indício. Porque aí, numa dessa, o criminoso não conseguiu sair. Ele entrou por uma janela, pulou, depois não conseguiu voltar. E numa dessa ele estava escondido. Aí o dono teve que entrar em luta corporal com o criminoso. Ele poderia ter sido atingido por uma chave de fenda, como ele estava, poderia ter perdido a vida dele, sendo que a polícia já tinha feito atendimento à ocorrência. Quer dizer, um pouco mais de cautela, um pouco mais de cuidado. E a Praia do Canto ontem também, por volta das 5 da tarde, uma empresária foi rendida por dois bandidos armados, batendo com a pistolinha no vidro na hora que ela estava estacionando. Ou seja, mais um caso aí, também junto aí nesse fim de semana. A gente teve esse hoje e esse outro. Então, gente, um pouco mais de atenção, policiais fazendo esse confere, né? E a PM disse que esse não é o comportamento padrão adotado pelos militares, porque a gente questionou isso com a Polícia Militar. Ou seja, os policiais deveriam ter revistado o local, como é um procedimento. E aí a PM afirma também que vai apurar esse fato. Pede ainda que o comerciante registre o que aconteceu na corregedoria. Vai se respaldar, né? Mas é aquele receio, né? Já dois arrombamentos em 4 meses. Vamos mudar aqui para a Serra, gente, onde rolou um duplo assassinato e revoltou a população de Central Carapina e também, obviamente, os familiares das vítimas. Porque dois irmãos foram mortos quase que no mesmo tempo. Um deles, gente, lutava pelo fim da violência. E olha só como é que acabou essa história. No LED. Pessoas que não têm nada a ver morrem, e os traficantes estão aí. A lei só resguarda os traficantes e as pessoas de bem estão morrendo devido à guerra do tráfico. Já é a terceira vítima só esse ano aqui no nosso bairro e ninguém faz nada, ninguém fala nada. O homem que concedeu esta entrevista é Ronildo de Melo Correia, 33 anos. Ele e o irmão Ronilson, de 35, foram assassinados no fim da tarde do último sábado em Central Carapina, na Serra. Mesmo bairro onde ele desejava e tanto pedia pela paz. Mostrar para a sociedade, para o poder público, o quanto que a comunidade em si, a comunidade evangélica, a comunidade em geral aqui, está revoltada, está assim, assoberbada, na verdade, né, com essa situação, com tanta violência. Ninguém comenta sobre o porquê os irmãos foram assassinados. Ronildo liderava um movimento que pregava a paz em Central Carapina. Testemunhas acreditam que a morte dos irmãos foi bem planejada. Enquanto Ronildo morreu exatamente neste ponto, onde acontecia uma feira livre, o irmão Ronilson foi morto a 2 quarteirões, praticamente ao mesmo tempo. Ronildo estava na feira junto com a mulher e a filha. Ronilson, em frente ao supermercado, onde trabalhava como segurança. A rua onde fica a casa dos pais dos irmãos ficou tomada de amigos e vizinhos. Quem os conhecia lembrava dos dois com carinho. São tudo pessoas excelentes, gente boa. Os irmãos, sim, que a gente podia contar, cara, toda hora. Nildo é uma pessoa exemplar, não tenho o que falar da pessoa dele, assim, não tenho como descrever como que ele era. Uma pessoa que estava sempre disposta a ajudar. O Rony também não é de ficar atrás. Ele era um pouco mais agitado, uma pessoa mais, assim, de personalidade forte, mas mesmo assim ele não perdia suas qualidades de bom. Ronildo passou o sábado todo fazendo campanha no bairro. Ele era candidato a vice-presidente da Associação de Moradores. Neste domingo, o luto estava presente também nas igrejas de Central Carapina. Deixa um legado com a sua vida com Deus, e cada dia buscando a vontade de Deus, não só para a sua família, mas também mudando, através de Cristo, mudando através dele a sua vida também nesse bairro. Ele e o irmão são as mais novas vítimas de uma guerra que não perdoa inocentes. Duas vítimas, duas perguntas. Até quando vai ser assim?
e quando a justiça realmente vai ser feita. A única esperança que eu tenho hoje é que a justiça vai ser feita do céu. Justiça no céu e aqui, porque a gente não tem que deixar barato aceitar dois irmãos, um deles, gente, fazendo campanha, tendendo o melhor para o bairro dele. Inclusive porque era amigo do universitário que morreu há praticamente um mês, gente. O universitário foi vítima de bala perdida em Central Carapina, eram amigos, ele deu entrevista, ele levantou a bandeira, ele estava sendo candidato, sim, a presidente da Associação de Moradores. Para quê, gente? Para o melhor da comunidade, entendeu? Para trabalhar a questão da paz, da segurança, levar esporte, projetos para as crianças. E olha o que acontece. Se não bastasse o assassinato dele, ainda mata um irmão. Para quê? Talvez para poder evitar uma possível vingança. Olha o que está por trás disso, é muito cabuloso. Eu acho que precisa de uma intervenção imediata e enérgica, porque se isso for deixado para lá, vai servir como uma mordaça, como a lei do silêncio que a gente sabe que já existe dentro das comunidades, medo das pessoas falarem, criticarem as ações negativas e levantarem bandeiras positivas. Então eu espero que esse crime realmente não fique impune e que a justiça seja feita aqui, não no céu, não a divina. Porque essa a gente sabe o que acontece, mas se não for feito aqui agora, infelizmente, vai só levar prejuízo e uma falta de, talvez, de reflexão para um bairro que precisa de atenção. Porque tá ali, ó, um paralelo duplo, entendeu? O lado do crime e o lado de pessoas, moradores acuados com medo. E que precisam dessa proteção e não de silêncio. Agora no LED vocês vão ver imagens que mostram bandidos se dando mal durante uma tentativa de assalto. Eles pularam uma ponte e ordenaram que o motorista parasse. Ao invés disso, olha o que ele fez. Rodou. É madrugada. Poucos carros passam sobre a ponte. Em um determinado momento da noite, é possível ver três homens pulando o local. São criminosos que estão prontos para assaltar. Eles estão armados e ordenam que o motorista de um carro pare o veículo. Mas, ao invés disso, o motorista acelera e atropela um dos criminosos. O motorista vai embora enquanto, mancando, o bandido foge e novamente pula a ponte. Esses bandidos, pelo jeito, aprenderam a lição. O crime não compensa. É numa dessa que dá vontade de criar o Bolsa Carro Blindado, né? Porque é pra todo mundo ter um carro protegido, porque numa dessa, sinceramente, nem eu parava. Vai me desculpar. Você pega, se depara com três criminosos armados mandando você parar numa avenida movimentada, numa ponte, porque você sabe que vai perder, que vai ser assaltado, você vai parar sabendo que você vai ser vítima. Sinceramente, pior que vaso ruim não quebra, porque depois que o criminoso é atropelado, ele ainda fica lá no cantinho agonizando, mas se levanta depois com a galera e foge, né? Sobrevive. E são imagens realmente impressionantes para mostrar que nem sempre o mal vence, né? Porque a gente, não vamos reagir. Realmente, numa dessa o bandido dá um tiro no vidro do carro, acerta a cabeça da gente morre, porque não parou, não deu ordem, né? Não fez o que o bandido quis. Só que, sinceramente, vai ter sangue de barata assim lá na China, né? Porque esse caso aqui, sinceramente, acelerador. Agora, assunto polêmico aqui no Ronda Geral. Você é contra ou a favor da liberação da maconha? Aliás, gente, o assunto está sendo discutido no nosso Supremo Tribunal Federal e mexe também com a opinião da população, né? Nós fazemos parte desse contexto. Vamos ver o que especialistas dizem sobre o assunto e daqui a pouquinho eu leio a sua opinião. Rodou a reportagem. Diariamente, a polícia apreende maconha no Espírito Santo.
Sejam em tabletes ou papelotes, os traficantes querem lucrar vendendo a droga. Existem ainda os mais ousados que plantam a erva em casa mesmo. No Brasil, a lei é clara ao dizer que é proibido adquirir, guardar, ter em depósito ou transportar drogas sem autorização. Caso contrário, será submetido às penas da lei. Mas e você? É contra ou a favor da legalização da maconha no Brasil? O assunto virou polêmica e divide opiniões. Já está sendo discutido no Supremo Tribunal Federal e na internet. Grupos foram criados. Alguns são a favor da liberação e outros totalmente contra. No meio da discussão, há quem precise de medicamentos à base de maconha para ter uma vida mais saudável. Em julho deste ano, mostramos a luta de uma menina de apenas 6 anos, que não consegue ter uma vida como a de outras crianças. Ela tem 30 convulsões por dia, toma medicamentos fortes e mal consegue ficar de pé. A solução para ela seria um remédio à base de maconha. O problema é que ele não é produzido no Brasil. Inclusive, é proibido pela Anvisa. Além disso, é muito caro. Entre os grupos que são contra, médicos entraram na briga para que a lei não seja alterada. No jornal A Tribuna de Sábado, profissionais opinaram sobre o assunto. Enquanto um frisa a possibilidade de aumentar o número de usuários no país, o outro destaca que a liberação do entorpecente pode prejudicar a saúde da população. E no meio dessa discussão toda, o Ronda quer saber a sua opinião. Você, telespectador, é contra ou a favor da liberação da maconha? Polêmica, eu já, doutor, vou dar minha opinião também. Vamos relativizar o assunto aqui. Se por um lado tem os que defendem a liberação ou a descriminalização, por que descriminalizar? Porque não é só simplesmente liberar, agora todo mundo pode usar, não é isso. Tem que ter regra, como em países, no Uruguai, como em Portugal, como em alguns estados dos Estados Unidos também. Não são todos, tem Holanda, como no, na Europa, em vários países. Então você tem que ter regra para você ter quantidades para a pessoa usar, você vai saber aonde comprar, vai ter uma cota, não é assim. A gente vê que, por um lado, isso poderia sofrer um baque no tráfico e você acabar um pouco com esse crime. Só que, por outro, eu tenho uma visão mais apocalíptica, gente. Eu sei que é minha opinião, todo mundo aqui está aberto a dar a sua opinião de várias formas. O nosso país, nosso Brasil, pátria idolatrada, salve, salve, não tem estrutura, ao meu ver, né, para discutir esse assunto num país onde se mata no trânsito ainda por causa do álcool, num país onde as pessoas ainda morrem por conta de cigarro e elas se matam por causa do tráfico de drogas e as crianças de 10 anos já estão fumando um beck e elas não têm escola e o SUS não tem como atender todo mundo que está viciado. Aí como que você vai discutir uma descriminalização num Brasil onde tem anos-luz de déficit, problemas lá passados históricos de uma herança carregada? E aí fica difícil, né? Discutir isso em primeiro mundo na Europa é fácil. Quero ver aqui no Brasil. Mas vamos lá soltar a opinião da galera. Tem o Léo Oliveira, boa tarde. Acho que deveria legalizar, pois quer pior que o álcool e o cigarro, menos dinheiro para o tráfico. Mas aí eu fico imaginando, o tráfico vai querer fazer a concorrência. Então vai começar a propaganda. Aí é complexo, né? Mas tá aí a opinião dele. Stephanie Lemos, boa tarde, Débora. Liberada ou não, sempre terá alguém usando. Pior, sempre terá uma droga mais forte. Liberam a maconha hoje, diminui o lucro do tráfico e para suprir essa perda, surgem com uma droga mais forte. E aí, será que vale a pena? Acho que ainda tem que debater muito. Tá ela fazendo uma reflexão também, concordo, interessante. Cristiane Cipriano Oliveira, eu acho isso uma falta de vergonha. Estado querer liberar maconha, já não basta um monte de gente viciado? Fora os efeitos da droga, né, que a gente vai ter que sofrer com isso. Pois é, e aliás, gente, uso medicinal é uma coisa. Agora, exagerar, fazer mal pro cérebro, já é outra. Tem muita gente descontrolada, né? Jocmar Carlos, deve ser Josimar, né?
Boa tarde, Débora. É um assunto polêmico mesmo, que está tirando a vida e o sossego de muitos. Deveria ter uma forma de acabar de uma vez por toda com essa planta amaldiçoada. Rosinei, se sendo proibida já dá essa dor de cabeça para as famílias, quem dirá aí se liberar, né, liberando a maconha, é o mesmo que falar, pronto, quem quiser pode fumar, pois ninguém pode falar nada, já é liberal, na boa, não concordo. A Liara Souza Santana ali também, desculpa, não deu para ler, entrou a imagem, mas gostei, tem pessoas que são a favor. Agora eu vejo essa garotada, essa juventude aí, achando legal fumar um cigarrinho de maconha, ela acha, não tô viciada não, é só umzinho. Só que é o seguinte, gente, começa com um, que nem falaram, vem uma droga mais forte. A pessoa, isso vai criando uma certa dependência. É diferente daquela menina que tem uma doença, que precisa de um medicamento, onde contém um princípio ativo da maconha, para poder trabalhar esse problema nela. É completamente diferente. Agora, liberação total, o Brasil não tá preparado, não. Eu, Débora Moraes, sou contra. Aliás, eu sou a favor até acabar um pouco o cigarro. Porque aí, ó, lota o sul, a galera infarta. Vai cultivar saúde, esporte, tem outras adrenalinas, outros efeitos que a maconha dá, que você pode achar na vida mesmo, os prazeres da vida. Eu sempre sou saúde, eu prefiro. Mas bora aqui voltar pro nosso Ronda, gente, aliás, com um recadinho bacana pra você de casa. Pois é, gente, sabe como é que eu faço pra ficar por dentro o dia todo aí do que tá acontecendo? Que nem a polêmica que a gente acabou de soltar. Pois é, pelo Zap Zap, a gente recebe cada vídeo engraçado, às vezes vídeos pra refletir, mensagens bacanas. Aí naquela hora que você tá de bob ali, você pega o celular, dá uma olhadinha, né? Qualquer brecha você vai e abre o seu WhatsApp. Pois é, gente, então você pode fazer isso quando você quiser, batendo uma boa internet, um Zap Zap liberado. Eu fico sabendo tudo pelos meus amigos. E você de casa? É daqueles que só entra no seu WhatsApp quando tem Wi-Fi? Pois é, nem todo mundo tem Wi-Fi, às vezes, né? Fica chato fazer um monte de coisa. Faz como eu, libera o seu WhatsApp com o Turbo WhatsApp da TIM. Pois é, gente, o Infinity Pré da TIM agora, ele tem o Turbo WhatsApp. São 30 dias de mensagens de WhatsApp por apenas R$12. Isso mesmo, olha, você usa o seu WhatsApp quando e onde quiser, sem se preocupar com a internet. Pois é, ó, faz as contas dos R$12 aí por mês. São 40 centavos por dia para você ter muito WhatsApp. E ainda tem mais 50 mega de internet para usar como quiser por até 30 dias. Isso mesmo, você pode usar tudo num dia ou você ir usando aos poucos durante os seus 30 dias esse pacote de internet à parte. Mas o Zap Zap, gente, tá ótimo. Então, se você é Infinity Pré, libere já o seu WhatsApp e envie agora mesmo uma mensagem de texto com a palavra Zap Zap para o número 5225. Anotou, gente? Aí, anota aí, 5225, escreve Zap Zap, tá valendo. Pois é, ou você pode ir até um ponto de recarga da TIM também. Acesse tim.com.br e saiba mais, porque TIM é você sem fronteiras. Vamos para um break? Rapidão, gente. Olha, mas eu já tô voltando para contar para vocês a história do Thiago. Uma história bonita, né? De um professor de Muay Thai que superou as dificuldades da vida e agora ajuda crianças carentes. É daqui a pouquinho. Isso sim, bacana. Até já. Ronda Geral tá de volta, gente. E olha, esse rapaz aqui passou por muitas dificuldades na vida, precisou lutar bastante para dar a volta por cima e conseguiu, hein? Hoje nós vamos mostrar a história do Thiago, um professor de Muay Thai que realizou o sonho de abrir uma academia e agora tira crianças carentes da rua e dá a elas a oportunidade de conhecer um pouco sobre o esporte. Eu tiro o chapéu, sou super a favor desses projetos pra gente dar uma luz, um futuro para essas crianças. No LED. Eles têm idades entre 4 e 15 anos. Crianças e adolescentes que trocaram a vida sedentária por algo melhor, o esporte. Deixaram de lado os equipamentos eletrônicos e agora ocupam as mãos com as luvas de Muay Thai. O esporte que a gente pratica queima bastante caloria e faz bem para a saúde. Se sente mais disposto quando acorda? Bastante. Bem mais energético, né? Saíram mais do computador, da televisão, do celular. E eu fico assim, não, agora vocês vão largar isso aí, porque senão mais tarde não tem o treino, não vai no treino. Aí eles já ajudam em casa para adiantar, para poder vir. Aí sai da escola, já trago direto para cá.
O mais novo do grupo é o Isaac. Veio acompanhar os irmãos Ezequiel, de 9 anos, e Elias, um ano mais velho. Os três moram em Valparaíso, Cariacica, e se dedicam bastante às artes marciais. A Ana Luísa é a única menina do grupo. Ela tem 6 anos de idade e também tem a companhia do irmão, Gustavo. O garoto, 3 anos mais velho, confessa que antes era apaixonado por futebol. Agora aprende as técnicas do Muay Thai, esporte que tem mudado o comportamento de todos, até mesmo em casa. Bem melhor, mudou, que em casa tava um brigando com o outro. Agora, mãe, nós não vamos brigar mais não, agora nós vamos treinar lá com o Thiago. Melhorou 100%. E para que esses pequenos talentos fossem descobertos, a ajuda de uma pessoa foi fundamental. Thiago Ribeiro sempre alimentou o desejo de abrir uma escola de artes marciais. Ele queria oferecer treino gratuito para crianças de bairros carentes. Um sonho que Thiago revelou aqui na TV Tribuna. Consegui juntar essas crianças e poder trazer para aqui algumas que mesmo não têm condição de pagar para poder estar treinando, entendeu? A gente vai estar incentivando a estudar, vai estar buscando ajudar também na alimentação, no que for preciso, para poder estar trazendo e abraçando essas crianças aí com a gente para o Muay Thai e tirando da rua. Do sonho à realidade foram 3 meses. Em agosto desse ano, Thiago alugou esse espaço no bairro Vila Isabel, em Cariacica. O projeto social atende crianças e adolescentes de bairros carentes. Aqui, meninos e meninas aprendem muito mais do que dar socos e chutes. Eu tô gostando é por causa que é por causa do professor, a gente aprende muito com ele. E eu também gosto de dar socos no serve de pancada. E toda essa vontade de ajudar crianças carentes tem um motivo. Thiago não teve uma vida fácil. Aos 3 anos de vida, foi abandonado pelos pais e chegou a passar fome. Foi ao ver 2 moradores de rua brigando por causa de comida estragada que ele decidiu mudar de vida. Thiago aprendeu Muay Thai e se tornou professor. Atualmente dá aulas em uma academia em Cobilândia, Vila Velha. As lembranças da história que viveu servem de combustível para mudar a vida de outras pessoas. Além da luta, a gente passa aqui também um pouquinho da história de vida da gente que eu tive, e eu passo para eles também em questão da escola, estudar direitinho, ter uma nota boa, porque quando a gente é bem na escola, é bem nos treinos, aprende também um pouco em casa também, ser mais obediente aos pais. Para mim é uma imensa felicidade, entendeu? Mais um sonho aí realizado, graças a Deus. Bacana, né? Gente, quem disse que você, se tiver um passado tenebroso, não pode ser um vencedor na vida? Thiago, meu querido, você é um guerreiro, admirando pra caramba seu trabalho, parabéns. Tomara que tenham muitos Thiagos por aí, como a gente do Honda já mostrou também, o motorista de ônibus, seu Messias, com projeto de escolinha de futebol para crianças de Nova Carapina, na Serra. Vai devagar, eu sei que você vai esbarrar em muita burocracia, em muito não, mas só de ver o brilho no rosto dessas crianças, porque, aliás, gente, a criançada de hoje tem muita energia para gastar, né? Elas já nascem ali, né? Só no gás. E o que acontece? Não pode deixar uma criança dessa ociosa. Mal, às vezes, frequenta a escola, ou vai ficar em casa, ou vai ficar ali à toa, na rua, né? Sendo olheiras de um tráfico de drogas, vai ficar ali sendo aliciada pela marginalidade. Então a gente tem que botar projetos positivos, tem que ter esporte, deveriam ter aulas extras, deveria ter curso de inglês, aula de informática, deveria ter tudo oferecido socialmente para essas crianças terem uma perspectiva de futuro mesmo. Porque se você deixar à toa, a criança, sabe, nunca vai saber, ela não vai descobrir o que é bom. Então nós adultos temos esse papel muito importante na responsabilidade da educação. E se puder fazer por meio de um trabalho social, né, tira o chapéu. Tomara que ele consiga mais e mais e crescer. Assim como a gente mostrou alguns meses atrás, em maio, que ele estava só querendo abrir uma academia, agora ele já conseguiu a gente mostrar a ampliação desse projeto. Né, Thiago? Show de bola. A gente vai para mais um intervalinho, gente, rapidinho, porque eu vou voltar ainda com o nosso Facebook, hein, para ler a opinião da galera. Até já. Vem comigo, vamos continuar fazendo a nossa ronda agora na nossa fanpage, querida. Vamos lá pro Facebook de novo, Josué Coelho. Que coisa linda! Ah, deve ser as filhinhas, né, gente? Olha que fofa, com essa abelhinha aqui. Beijinho pra ela.
Tem Juan, Pablo também. Manda um beijo pra minha irmã e meus sobrinhos e meu irmão e a família toda, todo mundo sorrindo, passando essa energia pra gente começar a semana bem. Beijão. Tem a Carla Santos. Boa tarde, Débora. Manda um beijo pro meu primo, o Rayan, e também pra minha prima Rayane e pra todos nós aí ligadinhos. Hot Wheels, beijo pra vocês. Adorei o beijo. Adoro esse exagero pra escrever. Catiane Araújo, manda beijos pros meus filhos, Giliarte e Adrian. Beijo, botou a fotinho do neném, gente, piquititinho. Beijo pra vocês. Pamela Cristina dos Santos Matias, também boa tarde, Débora. Manda um beijo pra minhas filhas Alana e Rafaela, pra minha mãe Ana Maria. Aê, penteou o cabelo direitinho? Super curti a foto, hein? Ah, gente. E quero mandar também a Hora dos Beijos pra galera que eu encontro na rua. Muita gente me aborda, né? Então, ó só, fim de semana, curti um rock animado lá de Arrocha, já que eu gosto de dançar. Então, um beijão pros nossos fãs, a promoter Rogério, segurança Windsor e pro gerente Hélio, também o Renato e o Rafael lá da Casa Noturna, na Woods. Pois é, dancei toda, gente, faz parte. E também tem a Magna e o Roberto do Cachorro Quente, lá do lado de fora da Woods também, que são lá de Eldorado na Serra. Super delícia. Gustavo Peruso de Cariacica, São Gonçalo também. Parabéns, fez aniversário esse sábado. Tiramos fotinha. Aliás, gente, eu vou postar as fotinhas no meu Instagram, tá? E tem o taxista Ailton TX, do ponto do Golden Tulip. Já, já, então, no meu Instagram, vou postar foto que eu tiro com a galera na rua. Dedébora Moraes, curte lá. E só pra terminar, gente, um feliz aniversário pra minha irmã, que eu amo muito, Bruninha, que vai me assistir pela internet. Pena que não dá mais pra fazer o seu dia de princesa, né? Que nem a gente era criança. Mas mesmo de longe, continua sendo um dia especial. Fiquem com Deus todos vocês. Eu volto amanhã. Tchau!